Fica andando aquela mula velha do seis lá, ó. Não sabe passar de cerca nem nada. Vou mostrar meu burrinho aqui que eu tô arrumando pra mim. Ah, e nós vocês veem eu lá no mosquito, lá, ó. E domingo, amanhã, vocês têm que estar lá. Vocês reto, vocês deitam igual lá, senão eu passo por cima de vocês com aquela mula velha sua. Eu tô te esperando lá amanhã, viu? Matar o catitu. Esse burrinho aqui, na hora que vê o porquinho, fica doido. Vou te mostrar como é que o bichinho é bom pra correr. Deita no colanhão, senão eu passo por isso. Aí sim, caiu? Tá filmado, bicho. Caiu? Agora ele vai passear sem gaiola aí, ó. Ele disse que ele pega sozinho a carroça e bota nele. Agora aqui é mimoso. Mimoso de verdade. É, aí meu patrão! Como é que tá? Epa! Pode ficar ali, velho. É, você. Pega a carroça, vai! Pega! É, vó, ó, ah, bora almoçar, faz almoço com a boa e a companhia. Mas daqui o borrão agarrado ali. Vambora. Vamos. Ah. É sua ou não? Você sabe. Carne, tomate, o que você quer? Abóbora. O medo do carro. O medo. Ah, eita medo do... Vai, Tony, bota aí que ele tem medo, Tony. Sai, vai. O que aconteceu com o seu balde? Estão comendo minha ceva aqui. Esse pole. Derrubou o balde dele. Ô, Chicão. Pô, tá mancada, Chicão. Deu o balde dele, olha que a ceva dele, mano. Louco, velho. Um, dois, três. Vai. Truco! Quero ver. Sexo! Homem! Vai, ó. Truco! Manda duas. Ela vai te dar cachaça, hein? Valeu, valeu. Já merece, hein? Tchau, tchau. Ai. Aí, cara.